Oi, gente, tudo bem com vocês? Então, hoje, como tá muito calor aqui, eu coloquei o ventilador e ele faz muito barulho. Então, deixa eu até mudar ele aqui. Ai. Mesmo assim, ele fica mais. Então, hoje eu vou fazer meu login, que é fazer cuidando da pele. Então, vamos lá. O kit aqui, que é minha namorada, deixa eu pegar, que é a azulzinha, que eu decoro o nome no caderno, o nome dela é Alice, eu esqueci o nome dela. Poxa, né, amor? Então, vamos lá, eu vou fazer minha pelinha hoje. Primeiro eu vou cortar um pouquinho assim. Tirar algumas coisinhas, sabe? Aí, então, vou fazer maquiagem aqui no pincel, gente. E se não tiver dando pra falar, me avisa. Não deixa eu ter como avisar, né? Que não é live. Ai, tá. É que tá muito calor, gente. Então, nesse calor aqui, vai tirar o cheiro. Tava aqui, então, acho que já passou, né? Deixa eu... Pronto. Ai. Eu faço um pouquinho disso. Mas, ó. Essa minha blusinha linda. Que tem a minha cor. A cor da minha irmã. Que é essa azul aqui. Que namora a irmã da minha namorada Alice. Né? Que é a azulzinha. E ela me recomendou esse negócio aqui. Que ela também mostrou pra vocês, ó. E eu passo... E eu não vou passar na mão agora, porque eu vou cuidar da minha perna. Mas, ó, tem esse Rexona também que eu acabei de usar. E tem um cheiro muito forte, então eu vou cuidar pra não passar muito. Enfim, isso aqui, gente, é um negócio carregado portátil. Ele é de 500, aqui tá 5.000 mAh, que eu não sei o que é isso, mas eu acho que é. Negócio de guitarra, entendeu? Eu não sei o que é. Ó, deixa eu ler aqui pra amarrar, que é do meu cunhado, mas ela deixa. Porque minha irmã gosta dela. E a irmã dela, que é a Luzinha, que eu falei que é a Alice, gosta de mim. Então a gente é tipo uma família. As mães delas morreram, nossas mães também morreram. Então a gente, como se sente sozinha, a gente se encontrou um dia, falou pra tão papinho, então a gente começou a se gostar. Ó, tá vendo? Prendi meu cabelinho. Aqui tem um telefone, que é da minha namorada, e eu vou mexer, porque ela tá... Tem, ó, os contatos, tá vendo? Dela. E, enfim. Eu tô gravando o vídeo. Ó, tem esse aqui que ela tirou. Não, foi a irmã dela, minha cunhada. Então, ela deixa aqui, então vou deixar aqui dentro do potinho. Potinho. Aqui tem uma toalha. Que eu uso. E tem essa negocinho que eu guardo um tanto de coisa. E tem um brinco que a minha namorada usa. Tem um desodorante, esse aqui é o meu que eu trouxe. Esse aqui pra fazer baby hair, né? Assim. Mas como a cor tá seca, eu não vou fazer. Mas esse aqui também eu vou pintar meu cabelo, né? Ó. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado, que eu não fiz quase nada do vídeo, mas... Enfim, então, se vocês gostaram, deixe o seu like aí e se inscreve para mais informações. Tchau!